Agora estamos aqui na quinta Copa Terra do Sol, estamos aqui com o secretário de esporte da Prefeitura de Fortaleza, o senhor Evaldo Lima. Ei, senhor Evaldo, tudo bem? Tudo tranquilo, tudo na boa. Explica pra gente aí como é que está a Secretaria de Esportes apoiando as lutas aqui em Fortaleza. A minha expectativa é que a Secretaria de Esporte consiga fazer essa construção que é tão cara, uma arte como o jiu-jitsu, a construção da alavanca. A gente quer crescer juntos. A tradição do esporte, há toda uma compreensão da transcendência da filosofia oriental, do zen, budismo. Os budistas dizem que quando a gente chegar ao topo da montanha, a gente deve continuar a subir. Então, na verdade, o que a gente quer é fazer essa construção junto com o pessoal das artes marciais. Qualquer arte marcial, a secretaria está querendo apoiar qualquer tipo de arte marcial. Com certeza, porque na verdade o esporte e a arte devem primar pela pluralidade, pela compreensão dos valores tão caros para a formação do caráter, da disciplina, esses valores que somente o esporte e a arte marcial, especialmente, esses valores são capazes de serem construídos através do esporte. Ok, muito obrigado. Abraço.